Sabe quando você olha pra Velma e você fala, caramba, que sapatão. Já amadureceu, né? Uma POC amadurecida. Você olha pro Bob Esponja e pensa, caraca, que POC. É muito POC. Parece um fã de Britney com uma fã de Beyoncé, o Patrick e o Bob Esponja. Então a gente resolveu fazer esse vídeo aqui reunindo vários personagens da nossa infância, né? Principalmente em filmes, desenhos animados, muitos filmes da Disney, que são, muito provavelmente, LGBTs, apesar de não serem assumidos. Oi, eu sou o Matheus e esse é o Matando Matheus. E hoje nós vamos trazer um pouco de representatividade e boas memórias pra você que foi uma criança viada. Ou uma criança sapata, ou simplesmente uma criança que teve os seus crushes LGBTs antes mesmo de saber que você era LGBT. Eu já tinha os meus crushes na TV, nos desenhos animados. Olhando pra trás pra esses personagens, eu percebo que tinha vários personagens nos desenhos animados que, apesar de não serem assumidamente LGBTs, sabe quando você reconhece a pessoa? Sabe, você reconhece o seu irmão de luta? Infelizmente, a gente vai fazer nesse vídeo aqui uma coisa que é muito feia e que eu não recomendo ninguém fazer, que é pegar esses personagens e tirarem eles do armário à força. E muito antes da gente saber, já tínhamos um casal gay sendo representado, sendo doutrinando todas as crianças da face da Terra, que era Timão e Pumba, em O Rei Leão, que acabou de ter o remake de novo, gays de novo. Gays em HD. Eles tinham uma coisa assim de viverem a vida deles ali separados, porque eles eram diferentões. E eles tinham a música Hakuna Matata, que era uma música sobre ser livre também. Sempre juntos, extremamente afeminados, poquíssimos. Principalmente o Timão. E o Timão, inclusive, na dublagem original, ele era dublado por um ator gay. E eles adotam o Rei Leão. Adotam o que no havia caso. Sido rejeitado. Aí vai lá os gays lá, que já sofreram muito, vão acolher a pessoa que foi rejeitada, assim como eles. É, eles são a drag mother do Simba. E eles não são também o único personagem gay de O Rei Leão, porque a gente tem também o vilão, que é o Scar, que é extremamente gay. O Scar, assim, não tem discussão. O Scar não tem como você falar que, tipo assim, ai, vocês estão forçando a barra. Não, o Scar é uma POC. Ele é bastante mesmo. É muito curioso isso, porque o Scar, ele era um vilão. Ele é o vilão de O Rei Leão. E assim como o Scar, existem vários outros filmes da Disney que também tinham vilões gays. E eu não sei o que existe por trás disso. Acontece que quase todos os vilões da Disney, eles são gays. Eu não sei se talvez era a única forma que a equipe conseguia passar o personagem gay, botando ele no papel de vilão. Ou se era uma coisa premeditada de representar as pessoas LGBTs como sendo as vilões da história. Sim. É só você pensar na sua cabeça aí um vilão da Disney e pensar. Nossa, que POC. A gente tem, por exemplo, o Scar, o Hades de Hércules, o Capitão Gancho, POCzíssima. A gente tem o Ratcliffe, a gente tem o Jafar, a Cruella, que era uma caminhoneira fashion. E também, além disso, os personagens, mesmo que eles não fossem LGBTs, eles eram ícones LGBTs, porque eles eram sempre umas drag queens, assim. Tanto os homens quanto as mulheres eram bem drags. Como, por exemplo, a Úrsula, que era uma drag queen. E ela foi inspirada numa drag queen, que era a Divine do filme dos filmes do John Waters. Que era uma drag queen desbocada. Acabou sendo vilão da Disney. E se você prestar atenção na Úrsula, da Pequena Sereia, ela é realmente uma drag queen. Se você assiste o RuPaul, a Úrsula poderia facilmente competir lá dentro. A Disney teve uma fase que os vilões davam medo, né? Nessa fase aqui, os vilões, eles eram carismáticos. O Hades mesmo, eu achava ele engraçado. E o Hades, nossa senhora, que viadão, né? Sim. Meu Deus do céu, viadão da Smart Fit. O Jafar é a bicha má. O Jafar é o Clodovil. É o Clodovil. Deixa aí também outros vilões da Disney que a gente não citou, que provavelmente esses são os que eu lembrei, provavelmente deve ter mais. E se você tiver informações sobre isso também, dos vilões serem gays, se você souber de onde vem isso, por que que isso acontece, esse fenômeno, deixa aí nos comentários também. A gente também tem o Shang de Mulan, que é um personagem muito polêmico. Porque ninguém se tocou na época de que o Shang se apaixonava pela Mulan quando a Mulan estava vestida de homem. Bissexual. Bissexualidade latente. Ele sim é um exemplo de personagem bissexual. É muito engraçado que as pessoas se revoltam muito, mas ninguém percebeu isso. É. Como que as pessoas não perceberam isso? Ele não sabia que a Mulan era uma mulher. Se fizeram isso propositalmente, é muito inteligente. E eu lembro que eu via a Mulan vestida de homem com ele, e ele, tipo, se olhando pra ela, e eu achava, eu ficava tipo, mas... Ei, que feio! Isso, o que tá acontecendo aqui? E, inclusive, isso só hoje em dia que as pessoas vieram anotar e conversar sobre, tanto é que estão fazendo o filme da Mulan live action e falaram que isso vai ser corrigido. Eu
gosto da palavra corrigido. Corrigido, né? Ou seja, está errado. Um personagem que sempre causou muita polêmica é o Bob Esponja. Acredito que ele realmente tenha sido pensado pra ser gay, mas não podem falar. É um personagem muito grande, muito famoso, as crianças amam. Então eu acho que você não pode afirmar que o Bob Esponja é gay, senão vai causar uma rebelião entre os pais da boa família brasileira. Aí Damares vai rodopiar. Damares vai boicotar o mercado de esponjas. É, ninguém mais toma banho no governo Bolsonaro. Não caga e não toma banho. Não caga e não toma banho. Ele e o Patrick... Os dois são muito gays. Não só uma coisa meio casal. Eu imaginava eles como realmente, assim, duas poques amigas. Se produzem pra ir lá no show da Lady Gaga. Olha só que curioso. O popular personagem de animação Bob Esponja é gay, aponta um estudo elaborado pela Comissão Nacional sobre Assuntos para a Defesa da Moral Ucraniana. Nossa! Não, o que que essa Comissão Nacional tá fazendo um estudo sobre Bob Esponja pra saber se ele é gay ou não? Que porra! Tudo que é esse? É. Ai, vamos estudar aqui, vamos ver os indícios. É gay ou não é? Parece, gente, que tava querendo assistir Bob Esponja e ser pago por isso. Já os filmes da Disney, diz a mesma pesquisa, estimulam a pornografia. Para a psicóloga Irina Medvedeva, as crianças com idades entre 3 e 5 anos que assistem essas séries tendem a imitar os trejeitos dos personagens e a fazer brincadeiras diante de adultos que não conhecem. Eu acho muito engraçado essa coisa de doutrinação que o povo fica falando, que as crianças vão assistir, vão fazer igual, que as crianças vão ver o personagem gay na televisão e vai virar gay, vai passar a ser gay, mas que aí o povo assiste uns negócios de violência e tá tudo bem. Essa lógica só funciona quando é contra o que você não gosta. Quando você bota a sua criança pra assistir, por exemplo, um desenho completamente violento, você tá pouco se fudendo. Se o personagem tá lá matando 20 personagens, você tá metralhando o outro lá, foda-se. E as pessoas expõem as crianças a conteúdos violentos, mas elas não têm medo da criança se tornar uma pessoa violenta. Expõe as crianças a conteúdos que tem morte, mas elas não têm medo da criança se tornar uma assassina. Mas aí você tem medo da sua criança assistir Bob Esponja, que nem tem certeza se ele é gay ou não, e tem medo da sua criança virar LGBT? Virar uma esponja? A gente tem, por exemplo, a Velma do Scooby-Doo. Eu conheço pelo menos umas 5 meninas lésbicas que são idênticas à Velma. É o velmianismo, eu acho. A Velma, eu acho que ela é uma precursora, assim, uma visionária lésbica. Porque realmente eu conheço várias lésbicas que têm o estilo da Velma. E a Velma, ela era determinada, determinada, forte, feminista, pussy power. Ela tava lá pra, tipo, pra arregaçar. É, botava pra f*** muito mais que os caras. Na verdade, sim. Os caras eram uns bostas, né, na verdade. É. O Salsicha era o maconheiro da turma. O Fred, inclusive, ele era meio insta-gay, né? Ele era bem aquele gay incubado. Deixa aí nos comentários se você já teve um crush na Velma. Aquele cabelinho até hoje tá em tendência. Caso mais recente, eu acho. Um dos mais recentes, que não é da nossa infância, mas que a gente, provavelmente, todo mundo que tá assistindo esse vídeo, deve ter vivido essa fase, querendo ou não. A fase Frozen. Nós temos aí a nossa ícone lésbica, Elsa. Que mesmo que ela não tenha se assumido como lésbica, a Damar já fez o trabalho de tirar ela do armário à força, né? Expôs todos os podres da Elsa. E nós estamos alienados. Aí agora a princesa do Frozen vai voltar pra acordar a Bela Adormecida com um beijo gay. O cão é muito bem articulado. Ela vive lá no castelo de areia do Frozen porque ela é lésbica. E que o cão é muito bem articulado. E apesar de toda essa trama da Damaris, realmente a Elsa tem um apelo pra comunidade LGBT. Ela tem uma rejeição da família por causa dos poderes dela, que a gente pode interpretar como sendo uma possível homossexualidade. Aí ela foi se exilar no castelo de gelo dela, que parece assim uma coisa meio sofrida. Foi viver a vida dela pra poder ser quem ela realmente era, longe da família. É, porque tinha isso, na família ela não podia ser quem ela era. Ela era completamente reprimida, ela tinha que usar as luvinhas lá pra controlar os poderes dela, controlar os dedinhos nervosos. Oh! E de quebra a gente tem a música tema do filme, que é muito famosa, que é a Let It Go ou Livre Estou. Livre Estou. Que quando ela se liberta, né, ela pode ser quem ela realmente é, ela canta essa música de liberdade, que pode ser interpretada facilmente como um hino LGBT. Libera as mãos, libera os dedos. Oh! Bota o anel de coquinho no dedo. Vai se tacar essa ela. E a Elsa, inclusive, eu acho curioso que o nome dela é uma gíria, né, fazer a Elsa. Nossa, mesmo. Outro ícone que a gente tem também é a Terquina do Tarzan, que é aquela macaquinha. Por muitos anos, eu amava assistir Tarzan, eu adorava
o desenho e eu adorava o filme também. E eu demorei muitos anos pra descobrir que aquela personagem era... Uma menina não, é uma macaca. No caso. É. Inclusive, eu achava que era um macaquinho. E olha que coisa bizarra. Eu tinha um leve crush no macaco. Que coisa estranha, né? Mas é porque o crush não era físico. Eu não queria o macaco. Eu tinha crush na personalidade do macaco. Uma pessoa interessante. É porque era uma macaquinha atrevida, né? Ela era atrevida, ela era rebelde. Não seguia as regras. Uhum. É. E eu também conheço pelo menos umas 20 lésbicas que têm o cabelo da Terquina. Deixa aí nos comentários se você é ou se você conhece alguma lésbica que tem esse penteado topetinho da Terquina. Popularizado pela vocalista do La Rue. E ela é aquela menina que não cede aos padrões femininos, que não se comporta como uma barbizinha. Isso. É atrevida, é assanhada. Brinca na lama. Rebelde, faz o que quer, compra briga, peita os outros. Biquininha, mas é atrevida. Um personagem que eu tinha muito crush era o James da equipe Rocket do Pokémon, porque pra mim... Era uma bicha. O James, ele era irmão da outra? Não sei. Eram? Eu não sei também se a outra da equipe Rocket, que eu não sei o nome dela, se ela pode ser considerada lésbica também, ou bissexual. Se, não sei se as... É porque o James eu tô falando porque eu tinha um crush no James. E hoje, eu vendo ele, eu sinto que ele é muito, muito gay. E ele usava um cropped, não usava? Toda vez que o James ficava lá com os pokémons, eu ficava, gente... Por que vocês não vão com ele? Ele é lindo. Outro personagem que passou despercebido pela Disney foi o Pleakley de Lilo e Stitch. Que era um ETzinho que, pra ele se disfarçar na Terra, ele estava constantemente se vestindo de drag. Ele estava sempre com roupas femininas e que tal. É, inclusive, uma coisa que acontece com uma frequência na Disney. Isso acontece também, por exemplo, com o... Tem vários, mas eu acabei de lembrar que isso acontece muito com o gênio de Aladdin. Ele tá sempre se vestindo de mulher e quando eles se vestem de mulher, eles não só se vestem, mas eles incorporam o papel. O gênio, ele ficava dando em cima do Aladdin quando ele tava vestido de mulher. A Disney tem muito disso e eu acho muito engraçado porque o Walt Disney, ele era super preconceituoso. Mas eu acho que tudo isso aí aconteceu depois que ele morreu. Um personagem muito icônico é o Ellie de As Meninas Superpoderosas, que lendo algumas curiosidades, eu vi que muita gente considera esse personagem como sendo transgênero. Eu lembro que quando eu era criança, ele era a coisa mais chocante que eu tinha de distorção de gênero, assim. Porque ele é tratado no masculino, mas ele é extremamente feminino. Ele não é simplesmente gay, ele é muito feminino. E ele era completamente fashionista também. Sempre chegava com aquelas botas lá que do McQueen. É, aquela botinha da Lady Gaga, né? A Lady Gaga tava lá, ó. Ctrl-C, Ctrl-V. Hoje em dia, alguns desenhos como o Steven Universe, eles já tratam questões LGBT de forma mais explícita. É tudo muito mais explícito. Uhum. Tipo, e explicado. Nessa época... Qualquer coisinha que passasse era muito complicada, né? Então acho que as coisas passavam meio que na escondida mesmo, assim, meio sem falar muito sobre o assunto. E às vezes, mesmo sem abordar, só se, tipo assim, se um pai percebia que um personagem era mais afeminado, já causava um problema. Deixa aí nos comentários quais são os personagens da sua infância que você tinha crush, ou quais que você, hoje em dia, ou na época mesmo, você enxerga eles como sendo personagens LGBTs. A gente focou muito aqui nos personagens que não são assumidamente LGBTs, que a gente só especula sobre eles. Só desconfia. É, a gente, como eu disse, a gente tá tirando eles do armário à força. Se vocês quiserem, a gente pode também fazer um vídeo sobre personagens que são abertamente LGBTs. Deixem nos comentários se vocês querem que a gente faça. Se você gostou desse vídeo, deixe um gostei aqui embaixo, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E até o próximo vídeo. Tchau!